Louvor do Rei, cumprimenta a todos com a paz do Senhor, amém? Amém! Continue nesse espírito de adoração, convido os irmãos a colocar sobre os seus pés. Aleluia! Jesus, tu és santo.
Deus tem colocado no meu coração. Que nós temos vivido dias diferentes. Que se nós se juntarmos em uma profunda adoração, nós iremos viver um avivamento diferente. Nós iremos viver aquilo que o Senhor tem para nós. Então que nessa noite você venha se derramar e adorar Jesus, amém? Viva!
Glória a Deus. Que presença maravilhosa, né, irmão? Está doido? Que coisa boa sentir a presença do Senhor. Enquanto a irmã Tainara estava falando ali sobre renovo, sobre bênçãos, talvez a gente está passando numa fase ruim, em uma situação em que a gente não vê o final. Mas eu quero te dizer algo nesta noite, que talvez você está achando que não tem fim, mas é para uma lapidação, é para um ajuste de Deus. Glorioso é o nome do Senhor, porque eu não acredito que a gente aceitou